O Frederico pagava por um plano de saúde. Achava que estaria seguro quando precisasse. Mas a surpresa veio quando ele precisou do tratamento para a filha dele. Minha filha, ela tem que fazer terapia fonoaudióloga. E aí eu tentei o reembolso junto ao plano, porque a clínica que ela faz não tem convênio com o plano. Por se tratar de terapia, eles não fazem o reembolso. Situações como a do Frederico são mais comuns do que você imagina. Conseguir reembolso do plano de saúde é um desafio para os usuários. Existem duas modalidades de plano de saúde: aquela que prevê o pagamento de reembolso de consultas e exames, e outra que não tem essa previsão em contrato. Mas o cliente precisa saber que, nos dois casos, é direito dele ter valores gastos fora do plano restituídos em algumas situações. Vamos imaginar que você resida num município que não tenha aquele procedimento que você precisa. Então, o fato de você ter de se deslocar para um outro município, você faz jus ao reembolso, seja do transporte utilizado, seja então do procedimento que você foi obrigado a arcar. Em outra hipótese também, mesmo que o contrato não preveja, se é uma situação de emergência ou de urgência, você também faz jus a esse reembolso se na rede credenciada não há como você tratar, né? E você foi obrigado a procurar outra rede, e nesse caso você também faz jus a esse reembolso. Por mais que seja direito, muitos consumidores não têm conseguido receber os valores de volta. As operadoras têm criado barreiras para dificultar a vida do usuário. As operadoras exigem que esse pedido seja feito por um canal específico. Por exemplo, que o pedido seja enviado por meio do aplicativo da própria operadora no celular. Esse tipo de limitação pode, por exemplo, prejudicar pessoas idosas ou pessoas que não têm tanta habilidade em usar a tecnologia. O Instituto de Defesa do Consumidor também orienta que o usuário tente resolver a questão com a própria operadora e, caso não tenha sucesso, que procure os canais de defesa. O consumidor tem que enviar os documentos para a sua operadora, indicar a data onde foi efetuado, a data em que foi efetuado o atendimento, em qual estabelecimento foi feito o atendimento, e o reembolso tem que ser realizado em até 30 dias. E nesse caso, inclusive, o consumidor tem direito à restituição dos valores relacionados ao transporte. Procurar a justiça também pode ser uma saída nos casos em que os canais de defesa ao consumidor não resolvam o problema. O mais importante é que cada pessoa tenha consciência de que ter plano de saúde é uma transação comercial, que tem direitos e deveres. É preciso ficar atento a todos os detalhes. O que não pode é pagar por um serviço que não é barato e ficar na mão na hora que você mais precisa. Também vale lembrar o consumidor de um direito que ele tem, que é o direito a exercer a portabilidade de carências. Muitas vezes esse direito é exercido quando a mensalidade do plano fica muito cara, quando o consumidor está tendo dificuldade de pagar determinado contrato. Então, ele consegue aproveitar todo o tempo que ele já está em um plano de saúde e migrar esse tempo, aproveitar todas as carências que ele já cumpriu, indo para um plano novo. Está cada vez o quê? A gente pagando mais caro nos planos e tendo menos entrega deles. Menos médicos conveniados, menos serviços prestados. Então, realmente, hoje está muito difícil no Brasil essa questão, viu?